Salve, salve família Palmeiras, sejam bem-vindos a mais um vídeo, um giro de notícias rápido aí na manhã desta quinta-feira. Bom, quero falar que mais um jogador do Palmeiras foi detectado positivo, testado positivo com Covid. Ontem, no final da noite, fiquei sabendo quem é, prefiro não falar por conta de uma polêmica vazia, né? Nós aqui do canal, quando a gente tem algumas notícias lá de dentro do Palmeiras e pedem sigilo, a gente não pode trazer aqui para não gerar uma polêmica vazia e prejudicar os próprios atletas. Enfim, desejamos aí uma boa recuperação, está tudo bem, é somente um afastamento para não ter contaminação, né? Quero falar também de uma notícia que eu vi lá no Aldo, no Gé e no Bruneira do Amit 1914, que o Palmeiras fechou com uma empresa de streaming para transmitir os seus jogos pela internet. Lembrando que ontem o Flamengo transmitiu seu primeiro jogo lá na TV Flamengo, foi um sucesso para eles, e assim, clubismo à parte, vai ser muito legal a gente ter isso num futuro breve agora, por conta dos times da Turner, né, que eu falei ontem, que foram a Brasília conversar com o presidente da República, e o teste foi positivo. Eu tenho certeza que aqui no Palmeiras será melhor ainda, e como a gente já fechou com essa empresa que detém a experiência de transmissões online, pois o dono dessa empresa que nós fechamos o streaming é o ex-dono da Turner, que é da Esporte Interativo e várias outras empresas de televisão. É um cara com muita experiência, uma empresa que vai nos ajudar bastante, torcedor. Então, em breve, a gente vai ter, sim, Palmeiras na TV Palmeiras. Eu não sei ainda bem a fundo, né, como que vai ser, se vai ser somente no Campeonato Brasileiro, nos jogos que a Turner tinha os direitos e ela passará aos clubes que tinham patrocínio, né? Não sei ainda como é que vai ser ao longo dos dias, dos meses aí, a gente vai sempre falando desse assunto. Quero falar também sobre uma coisa que é para mim inacreditável, não é possível. Ontem bombou nos grupos de WhatsApp, que é isso daqui, torcedor. Dá uma olhada. Capa de chuva, né? Blusa contra chuva. Que chuva que é essa aí? Bombom jaco, uma blusa pra neve. Gente, R$800 numa blusa? A Puma tá de sacanagem. E será que passou batido lá pelo Palmeiras? Pelo setor responsável, essa blusa? Não é possível, cara. R$800 é inadmissível. Quem é que vai comprar uma blusa dessa? Tá passando dos limites. Olha, eu conheço o lojista da Palmeiras Store, loja oficial do Palmeiras, que falou: eu não consigo nem comprar ela para tentar revender, porque eu não sei se vai ter saída. Então, assim, Palmeiras, a gente vê que a camiseta oficial ela já é muito cara, mas é um geral, né? Todos os clubes são bem caros. Agora, essa blusa de R$800, no Brasil, um país tropical... Tudo bem, isso aí talvez é para quem mora na Suíça. Mas aqui é para Brasil. Eu fico meio louco porque o Palmeiras é de todos. E a propaganda que o Palmeiras faz, que o Palmeiras é de todos, é muito bacana. Porque é de todas as raças, é de todos os sentidos, de todo, tudo, tudo. Mas também é do que não tem condição de comprar. Eu não tenho condição de comprar uma blusa dessa. Enfim, bom, quero falar também que Veiga, através dos seus assessores, empresários, enfim, falou que só ficou sabendo da proposta lá do time de Dubai pelo próprio Palmeiras. Nossa, que legal, chegou pro Palmeiras para chegar pro jogador. Isso que se fizesse sempre com os clubes, né? Esse respeito com os clubes seria muito melhor, mas sempre eles alisam antes do jogador, pro jogador fazer corpo mole, ou ir lá no Palmeiras, nos clubes, e falarem um monte, né? Poderia ser sempre assim. Mas ele disse que ficou sabendo pelo Palmeiras, não se interessa, está muito feliz aqui no Palmeiras. Será que você está muito feliz no Palmeiras, ô Veiga? Será que não falta um pouquinho mais de felicidade? Ou será que realmente não interessa? Eu fico com as dúvidas, porque pode ser que em breve aí você tenha uma oferta de venda legal e ainda, inclusive, tenha porcentagens aí para assessores, quem sabe. O jogador adora isso, né? Vamos torcer para que quem saia ganhando seja o Palmeiras. Se você ficar, que você se doe em campo. Se você sair, que o Palmeiras encha os cofres do Verdão. E por último, o Palmeiras anunciou ontem aquela informação com exclusividade que eu trouxe aqui na semana passada, que vai ter mais um
desconto na folha salarial dos atletas. Então, de maio e junho teve 25%, agora em julho foi prorrogado os 25%. Os atletas e comissão técnica aceitaram tudo numa boa, com o objetivo do Palmeiras não mandar ninguém embora, de ser realmente a família Palmeiras. Então, tá de parabéns à diretoria do Palmeiras por essa atitude, sem medo de imprensa reclamar, de torcedor reclamar, tem que andar nos trilhos mesmo, e mais ainda parabéns para os atletas e comissão por aceitarem, mas também se não aceitarem, né? Pô, tanto que eles ganham aí, velho, você acha que vai fazer falta? Enfim, mas a gente tem que sempre olhar o lado positivo. Juntos somos mais fortes, o Palmeiras, torcida, time, comissão técnica, juntos a gente pode ser imbatíveis. Galera, um abraço e tudo de bom.